E aí, censuradas? Gente, quem é que não curte um programa de namoro, hein? É por isso que eles são os maiores detentores da audiência. Então, nada melhor do que falar aqui sobre alguns desses programas que filmaram o início de vários casais lésbicos. Mas antes de começar o vídeo, não se esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações, porque são 4 vídeos por semana, hein? Terças, quintas, sábados e domingos, sempre às 3 da tarde, pra vocês não esquecerem. E se vocês quiserem enviar alguma coisa pra mim, cartinhas, presentes, o que for, é só olhar as informações aqui na descrição sobre a minha caixa postal, tá bom? E agora, vamos pro vídeo! Bom, o primeiro programa que eu vou falar, eu acho que toda a minha geração vai lembrar, porque ele era bem famoso, se chamava Beija Sapo. Ele era exibido pela MTV entre os anos de 2005 e 2007, que por acaso foi bem no período que lançou Dell World e também quando eu tava me descobrindo lésbica. Se você ainda não viu o vídeo onde eu conto isso, é só clicar aqui no card. Mas voltando ao assunto, no programa, um participante que era denominado príncipe ou princesa tinha que escolher entre 3 candidatos que estariam vestidos de sapos ou pererecas para beijar na boca no final do programa. E essa escolha se dava através de várias fases que os candidatos passavam. Eles faziam serenatas para tentar conquistar o príncipe ou princesa, mostravam o quarto deles, chamavam alguém da família para defender eles, né, como candidato, e também mostrava fotos de quando eles eram crianças, que essa era a parte que eu mais gostava. E aí, baseado em todos esses testes e etapas, o príncipe ou princesa ia escolher que candidato ele ia beijar na boca. Mas não eram só eles que beijavam. Nos intervalos do programa, várias outras pessoas da plateia acabavam se beijando também. E os candidatos que não passaram nessa seleção também ganhavam um beijo na boca da plateia. Ou seja, era uma verdadeira festa. Gente, o sucesso foi tão grande que até alguns famosos foram ser príncipes nesse programa e beijar candidatos, imagine! Mas o melhor de tudo é que, mesmo que fosse em uma época em que a televisão aberta não tava tendo essas discussões sobre homossexualidade, sobre pessoas LGBT, o Beija Sapo abriu espaço para todos os tipos de casais, em mais de uma ocasião, inclusive, se tornando assim um dos primeiros programas a mostrar um beijo gay na TV aberta brasileira nos anos 2000. E, gente, eu lembro super do programa que foi uma sapatão lá, e ela usava coturno, e eu lembro que eu também usava coturno na época. E aí as minhas amigas super ficaram me zoando, falando: "Ah, tá vendo aí? Devia saber que você é sapatão, porque você também usa coturno." E eu fiquei tipo: "Que?" O próximo programa que eu tenho pra falar é o mais recente, de 2017 e 2018, e se chama Deu Match. E uma apologia ao Tinder. O Doc Reality acompanha a vida nada monótona de 5 jovens e a sua forma contemporânea de se relacionar. E essa busca pelo amor acontece através de aplicativos e redes sociais. E o diferencial dele é que, apesar de seguir e acompanhar a vida dos seus participantes, ele não tem confinamento. A sua segunda temporada terminou tem poucos meses, mas quem sabe não vem a terceira por aí, né? Pra finalizar, acompanhando a onda de aplicativos de relacionamento, a MTV lançou em 2012 o programa Love. As pessoas podiam mandar inscrições online pra ele, e a produção do programa juntava as pessoas que tinham mais afinidades. Então elas eram chamadas pro programa, e chegando lá, elas tinham que conquistar a pessoa desejada. E pra isso, passavam por vários testes. E apesar de ter diversos casais héteros, o programa também abriu espaço pra casais LGBT. Mas e aí, me conta nos comentários. Vocês conheciam alguns desses programas? Vocês curtiam assistir? Bom, essas foram as minhas dicas de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se chegaram até aqui, não se esqueçam de me seguir nos 2 Instagrams que estão na tela. E no meu outro canal, que também tá aqui na tela, e se chama Vicky Pequeni Atriz. Um beijo e até depois de amanhã.